Alguns animais possuem habilidades tão absurdas que parecem superpoderes de filme. Top 1. O camarão mantis enxerga cores que o olho humano não consegue ver. Além disso, seus golpes são tão rápidos que geram bolhas de calor debaixo da água. Top 2. O tardígrado, conhecido como urso d'água, sobrevive ao vácuo do espaço, a temperaturas extremas e a níveis de radiação letais para quase qualquer forma de vida. Top 3. A enguia elétrica gera descargas de até 600 volts. Energia suficiente para derrubar um ser humano adulto. Ela literalmente usa a eletricidade como arma.